Ok, gente, sejam muito mais que bem-vindos a mais um vídeo. E o vídeo de hoje é mais um vídeo aí do quadro de previsões. Faz um tempinho, eu acho que a última que eu fiz foi no 239, pulei esse 240, porque todo mundo já sabia que eram os valores, mas agora estamos de volta, simplesmente porque, assim, mano, assim, eu acho que é hype, sem sombra de dúvidas, para nós sempre vermos os valores, sempre vermos as finalizações das partidas e tal. Realmente é um momento assim de ápice pra trama, né? Quando chegamos nesse momento em cada arco. Só que quando eles acabam, normalmente nas histórias, né? Quando acaba um momento que é o ápice, você desce um pouco o hype. Você fica mais, ah, beleza, aconteceu o pico, acabou. Vamos passar um tempo agora mais normalzinho. Só que, como eu logo pra mim, eu não sei pra vocês, mas pra mim não é assim. Eu fico mais curioso pelo que tá pra vir depois desses capítulos de ápice do que em si pelos capítulos de ápice sozinhos, sabe? Eu acho que quando junta os dois combinados é que eu fico com o meu pico de ansiedade, de expectativa sobre as coisas que estão para acontecer. E, mano, tem muita coisa para conversar no vídeo de hoje, então não se esqueça de se inscrever no canal, ajudar aí. Eu acho que estamos chegando nos 30 mil, 5 mil inscritos. Vamos ver se dá para chegar até o final do ano. De qualquer forma, o canal tá diário e voltamos com tudo. Simbora nessa. A primeira coisa que eu quero falar, que eu tenho que tocar em todo vídeo, pelo menos que tiver próximo desse último capítulo, é sobre os valores. Eu sei que eu já dei uma bela de uma comentada e reclamada no vídeo de ontem, né? Ficou aparentando até que talvez eu tivesse odiado os valores, mas não é exatamente isso, velho. Eu só gosto de trazer alguns temas um pouco assim diversos, utópicos, comparada a como eu fazia as análises antes. Porque as análises antes, eu simplesmente narrava o capítulo. Não era uma análise em si. Eu tava dizendo o que aconteceu. No meu ver, análise é você ir falando sobre as coisas que tem, tá ligado? Não só dizer as coisas que tem, mas falar sobre elas, comentar, se aprofundar, entendeu? Eu tô tentando dar uma moldada nisso, porque eu era muito acostumado a só narrar o capítulo em análise, e como agora não dá para mostrar mais as imagens, eu tive que aprender de um jeito ou de outro a fazer diferente. As novas propostas para mim foram importantes no sentido do tema principal que vamos seguir a partir desse capítulo 241. Provavelmente, gente, veremos uma pausa acontecendo pela primeira vez pro lado do Barça de Munch. Os meninos vão tirar a folga. E a minha maior dúvida sobre esse 241 é sobre como o Kaneshiro vai optar desenvolver essa pausa. Por que, Taigo, tu tá falando isso? Porque há duas opções partindo do que já vimos antes. Podemos, depois do capítulo 240, ter um salto temporal de alguns dias, que foi o que aconteceu ali depois do Isagi ver os valores, né? Pulamos alguns dias, se eu não tô enganado, né? Nós ficamos viajando um pouquinho no tempo durante esse arco do Ubers. Só que, existe um ponto importante. Nós podemos também acabar essa partida e no 241, pra surpresa de todo mundo, irmos pros vestiários, cara. Pros vestiários. Eu sei que tem uma galera que não vai ligar muito pra isso, mas no meu ver, eu quero. Eu pago pro Kaneshiro colocar pra nós logo uma conversa entre o Isagi vitorioso e o Kaiser derrotado, cara. Um diálogozinho, só os dois assim, olhando um pro outro e falando algum papo que seja. Boy, não tem valor uma coisa dessa, não, pô. Não tem valor, não. Pra quem já acompanha a obra desde o tempo que nós realmente conhecemos o Kaiser semanalmente, eu acho que não tem tanta gente, né, que leu o mangá desde aquela época. Mas pra quem nos semanais conheceu o Kaiser, tava acompanhando, apareceu aquele cara metedinho, veio pra nós e foi sendo desenvolvido e agora foi derrotado, não tem pressão. Coisa dessa não, cara. Não tem preço uma coisa dessa. Eu não acho que o Yoshi seria arrogante numa situação dessas, mas eu gostaria de saber o que exatamente ele faria. Como é que ele agiria perante ao, vamos dizer assim, rei caído, né? Eu acho que esse título cabe bem para ele. Mas se não acontecer, aí vamos seguir provavelmente realmente por uma pausinha ali de tempo, um pulozinho. Os meninos vão descansar, todo mundo limpinho, beleza? E aí o Noah vai vir fazer um comunicado importante, que é o comunicado sobre a nova formação. Como é que o time vai funcionar de agora em diante? E isso é uma coisa que eu tô, ó,
há muito tempo querendo saber. Porque, na minha opinião, eu sei que vai ter gente que vai discordar, mas, mano, o BL Ranking, a Liga Negoíça, todos foram planejados, cara, pros meninos do Blue Lock. Eu sei que a galera veio de fora querendo ganhar seus valores e é importante pra trazer experiência pra eles, total. Mas, cara, é a última rodada do Barça de Munchen e eu acho que ainda tem uns 3 jogadores que nem pisaram em campo, gente. Nem pisaram em campo. Eu acho que dá pra se dizer que o Noah é um dos piores treinadores da Liga Negoíça por essa filosofia que ele utilizou no BM, cara, limitou demais, sabe? Se você tá numa peneira e não te colocam nem no jogo pra testarem suas habilidades, que tipo de peneira é essa? Não faz sentido pra mim. Leva, pega por base o Loki, cara. O Loki, nós vimos aí a segunda partida do PSG, já tem jogadores como Nanase, como Tokimitsu, como Zantetsu, tudo em campo. Tudo em campo. Custa dar uma chance, ah, beleza. Na primeira chance a pessoa não foi muito bem, aí tu tira, deixa outro pra pessoa aprender, só ter tido ali o sentimento de estar em campo jogando nesse nível, e aí a pessoa pode se adaptar melhor, se condicionar melhor pra entrar pra equipe. Mas nem isso vemos, tá ligado? Teremos a última rodada com jogadores sem nenhuma experiência nesse nível de futebol, tendo que adentrar. Tem o Kyoradin, tem o Igarashi e tem o Nero, se eu não tiver enganado pelo nome, mas é aquele zagueiro que jogou pelo Sub-20. Eu acho que é o zagueiro, mas pode ser também um volante ou lateral. É que eu não me lembro muito bem. É nessa posição, tá bom? De toda forma, entrando nisso, um tópico que eu não posso esquecer de nenhuma maneira, mas eu acabei me esquecendo de falar na análise, é o do Kaiser especificamente e sobre essa nova proposta, cara. Real Madrid. Real Madrid. Eu acho que quando eu vi o símbolo, eu fiquei tão desacreditado que eu simplesmente não associei. Eu disse até na análise dos spoilers que não era o Real Madrid, tá ligado? Como assim? O Real Madrid sumiu esse tempo todo e do nada, na terceira partida, aqui talvez o Kaiser tenha jogado menos, os caras mandam uma proposta pra eles, tá ligado? Na minha cabeça não fez sentido nenhum essa proposta vir agora. Eu esperava que na quarta rodada é que viesse um plot pra nos surpreender e tal, só que veio na terceira e o pior de tudo, o Michael não parece estar nada feliz com ela, tá bom? Nada feliz com ela. Foi um aumento tão michuruquinha, cara. Tão, tipo assim, claro que comparado aos meninos do BL Rank é muita coisa, mas comparado a ele, não faz diferença. 20 milhões, quem ganha 300 milhões e ganha um aumento de 20 milhões pra essa pessoa não é nada, cara. Não é nada, não faz a menor diferença na vida dela. Eu acho que isso vai ser um ponto pra ser discutido, talvez, pelo arco contra o PSG inteiro, cara. Inteiro. Porque se você parar pra pensar, teremos Sai, Luna e Michael Kaiser no mesmo time, com a abertura pra outros meninos também serem chamados pro Real Madrid, por mais que eu acho que nenhum ainda esteja nessa mira, nesse foco. Dá pra perceber que o Real Madrid tá buscando realmente as estrelas, um patamar acima. Talvez se o Michael perder novamente perante o Sagre na próxima partida, mesmo que o time do Bayern de Munique não vença, mas mesmo assim, em saldo, o Sagre sair melhor que ele, talvez comecem a enxergar o Yoshi. Mas eu tenho na minha mente uma teoria que é a de que os garotos só vão ser almejados de uma forma assim realmente imoral, com valores absurdos, depois da Copa do Mundo, ok? Depois da Copa do Mundo. Eu sei que muita gente acha, ah, acabou a Liga Negoíça, assina o contrato e vai pra Copa do Mundo. Eu não acho que é bem isso, beleza, gente? Eu não acho que é bem isso, por causa que pensa assim, se você ainda vai jogar a Copa do Mundo, o seu desempenho lá pode fazer com que seu valor cresça muito mais. Por que você aceitaria um contrato mais baixo, sendo que você ainda pode progredir mais, tá ligado? Até pros próprios clubes, será que eles não gostariam de ver o desempenho desses jogadores, desses meninos aqui numa competição antes de fazer o contrato mesmo? Antes de fazer o acerto de contas? Eu acho que é bem possível, beleza? Eu acho que é bem possível. Esse próximo capítulo vem aí pra mostrar pra nós qual será o ritmo da obra. O 241 vai ser a batida de martelo, na minha opinião, pra mostrar se seguiremos de uma forma mais rápida nesse arco cair entre partidas para irmos logo para do PSG, ou sei lá, teremos bons capítulos até do PSG e talvez só comece no ano que vem, que é a minha maior aposta, porque tem muita coisa, velho. Tem ainda a terceira rodada pro PSG de futebol, tá ligado? Pra ele jogar, mostrar alguma coisa ali. Tem a parada do Shidou, que ninguém entendeu exatamente porque ele não fez gol. Não leva mal, gente. Não é querendo ser o babador de ovo
do cara, mas todo mundo sabe que numa partida normal, o Ryusei teria metido pelo menos um, né? Todo mundo sabe disso. Talvez a formação do time esteja voltada só pro Rin. Queremos mais respostas, tá ligado? Eu acho que trazer um Basha versus PXG pra nós, mesmo que seja por 2, 3 capítulos, adicionaria fundamentos, criaria um hype específico até para com os rivais, né? Que terão na partida final da Liga Negócio, que é Kunigami versus Shidou, Isagi versus Rin, o Kaiser, que apareceu de intrometido nessa luta também, tem o Hiyori versus o Karasu, que inclusive não ganhou tanto de espaço que eu achei que seria o ideal pra ele. Teremos provavelmente um Wright versus um Tokimitsu. Eu nunca nem imaginei nessa batalha, mas provavelmente vai acontecer. Então, eu tô seguro nisso, tá bom? Eu tô seguro nisso. Vai me impressionar se esse capítulo não for definitivo nesse sentido, de mostrar pra nós pra onde é que vamos seguir a partir de agora e qual vai ser mais ou menos o ritmo ali que vamos seguir após essa partida. Eu, de gosto, se você me perguntasse qual você prefere, eu diria que é o lento, beleza? Pode demorar mais pra chegar na do PXG, mas quanto mais tivermos de aprofundamento antes, vai ser muito melhor pra os autores desenvolver o futebol durante o jogo e não ficar tão perdidos como foi aqui na do Uber. Porque a do Uber, gente, vamos ser sinceros, a parte melhor da partida nem na partida é, que é o flashback do Snuff, ok? Nem na partida é. O flashback do Barô também eu gostei muito, o passado ali do Lorenzo, essas coisas que são fora foram as melhores do jogo. Não que seja ruim elas serem as melhores, mas eu acho que no jogo de futebol temos que criar um nível, pelo menos. Mesmo que o flashback seja a parte melhor, ainda assim coloque mais atenção nas jogadas, nos debates até da fandom, como os jogadores estão se comunicando um para o outro, estão se enfrentando, como eles veem esses rivais e como eles pensam que vão poder superar esses seus rivais. Tudo isso pra mim é muito importante e eu acho que pra todo mundo, no final das contas, né? Se fosse pra me adicionar outros dois pontos que eu gostaria muito de ver acontecendo, é o Batra nessa terceira rodada contra o PXG pegando 100M, puro fanboyzismo, não vou mentir, e o Igarashi de alguma forma entrando na equipe do Sub-20. Eu acho que muita gente já espera, né, que ele vai acabar entrando pelo meme, etc. Só que, gente, eu fui fazendo os cálculos e provavelmente o rabo da fila, que é 23, né, que vão passar ali pra jogar pela Copa do Mundo no Japão Sub-20, vai ter cerca de, sei lá, uns 25 milhões, 30 milhões de valor. Como é que o Igarashi vai conseguir fazer uma partida, um desempenho nela, que valha mais do que o Hiyori fez no final dessa contra o Ubers, cara? Tipo assim, o que o Hiyori já fez, eu fiquei indignado com o valor que ele recebeu, tá bom? Porque o Reu recebeu um valor gigantesco contra o Bastard e o Hiyori fez a parada aqui e não recebeu nada nesse patamar. Só que dá pra entender porque ele entrou no final. Agora, o que o Igarashi poderia fazer para ganhar um valor que talvez se compare com o do Rin, que ele recebeu 36 milhões, não foi? De uma lapada só, pra entrar na equipe, tá ligado? O rápido da fila vai estar nessa última rodada aí, sei lá, com uns 30 milhões, 20 e poucos milhões. Nós temos que ainda teorizar em cima de que o rápido da fila pode aumentar, tá bom? Esse cara que tiver no número 23 ali, quase caindo pra fora, ainda pode aumentar mais o valor. E aí, como é que o Igarashi chega num cara desses, tá ligado? Com uma partida só, manda as suas teorias aqui embaixo, eu tô curioso pra ver as suas ideias, principalmente porque eu não consigo imaginar, velho. Eu não consigo imaginar uma forma dele ganhar tanto valor de uma lapada só. Tomara que tenha, né? Vai ser engraçado nós descobrirmos isso acontecendo. De qualquer forma, nos vemos aqui por amanhã com o tão esperado, o tão pedido Bastard Munchen versus Manshine, parte 3. Chegou a hora e, como o canal tá diário, vai voltar a ser semanal essa série no canal, ok? Tamo junto, grande abraço, é nóis. Tchau, tchau.